Oi, pessoal, estou aqui mostrando para vocês essas cebolas, como é que a gente faz para plantar cebola. Eu tinha ganhado aqui essas cebolas, aqui onde tem essas folhas, tinha uma cebola plantada, que é só uns pezinhos que eu tinha ganhado, né? Eu ganhei de uma colega, ela me deu, e aí eu plantei elas. Só deu esse espaço aqui onde tem essa folha. E hoje a gente vai, já com 2 meses, aí é que eu estou mudando para poder aumentar mais, né, a cebolinha. Tem pessoas que plantam a cebolinha a partir da semente, né? Só que aqui essas aqui eu já ganhei os pés, aí eu plantei. Quando elas cresceram, que fiaram mais, aí agora que eu tô plantando. Eu tenho outros vídeos aí no canal mostrando essas cebolas que eu já tinha, como era. Se vocês quiserem procurar e dar uma olhada, tem, né? E agora eu tô fazendo aqui como é que a gente faz para mudar essa cebola. Para aumentar mais, né? Essas aqui eu já plantei. Daqui meu filho tá plantando aqui. A gente vai tirando os fios que já tem, vai separando. Cada pé ele cria muito fio, né? Então a gente vai tirando esses fios e plantando de novo. Aqui eu tô fazendo as carreiras aqui, ó, com quatro fileiras em cada carreira. Se você quiser, pode dar um espaçamento maior também. Mas aqui eu tô fazendo com quatro. Mais ou menos um palmo de distância de uma para outra. Então tá organizado, Ismael. Tá ficando. Não tá muito direitinho na fileira, não. Ó, essa daí tá muito perto dessa outra aqui, ó. Faz ela mais para lá um pouco. Tô ensinando ele aqui a fazer essa mudança dessa cebola. Dali para trás eu fiz, onde já tá molhado para trás foi eu que fiz, né? E aqui estou ensinando ele como fazer. Já tá adubado esse canteiro, né? Tava com um dia que eu tava só molhando essa parte aqui. Mas já tinha colocado adubo. Mas sempre molhava para poder ficar bem. Tá bem soltinha a areia aqui. A areia com o adubo. E é isso, pessoal. Qualquer dúvida, pode perguntar aqui nos comentários, deixar o seu comentário, deixa aí o seu like, curte aí também. Ainda ficou aqui um pequeno espaço que a cebola não deu ainda. Daqui uns 2 meses a gente já tem mais fio que dá para completar essa parte aqui e plantar um outro canteiro desse daqui todinho. Daqui 2 meses já tem bastante fio de cebola. Aí eu vou fazer outro canteiro e assim vai aumentando as cebolas.